Mano, eu acho que deu ruim. Tá saindo fumaça de dentro da caixa, viado. Olha aí, mano. Bem que os caras falaram que o sub não ia aguentar esse modo. Porra, agora eu vou ter que trocar o sub. Vou ter que jogar os dois caras pretos. Olha, mano. Já era. Ei, meu amigo. Deixa eu desconectar essa porra aqui pra não pegar fogo. Salve, salve, rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês, mano. E hoje, como vocês viram no começo do vídeo aí, já sabe, né? Tô aqui, ganhei essa caixa do meu irmão, só que não, né? Essa caixa aqui era do Lancer dele. Como ele vendeu o carro, tá aqui parado em casa, minha caixa queimou. Mano, fiquei puto na hora ali, mas bem material, se foda. Se foda não. Se dane. E agora eu tô... Vamos ver se essa daqui vai funcionar. Já troquei o plugzinho. Essa daqui era da minha caixa. E essa daqui era a que tava aqui, ó. Calma aí, cameraman. Esse daqui. É diferentinho um pouco. Né? E agora vamos descer lá em casa. Descer lá no carro lá pra gente ver se vai dar certo. E depois, no final do vídeo, eu vou abrir a outra caixa lá, tirar o sub pra ver se zoou por dentro. Porque, mano, saiu muita fumaça. Eu fiquei meio desesperado assim na hora, achei que tava pegando fogo dentro. Então, vamos lá? Primeiro, vamos ver se ela cabe, né, mano? Não testei ainda. Só desconectei a outra. A outra tá aqui, ó. Nossa, tá cheirando queimado ainda. Ixi. A outra tá aqui, ó. Mostra aí, cameraman. A outra tá aqui. Aparentemente, mano, não aconteceu nada. Mas saiu fumaça pra caramba daqui. E a gente vai tirar ele pra ver como que ficou. Agora vamos por a outra. Né? É ou não é, cameraman? É. Ah, vai caber de boa. De boa. Nossa. Foi feita pra esse carro. Mano, eu burrinho. Tinha colocado o lado errado aqui do encaixe. Tava quadrado, não tava encaixando. Agora já ajeitei aqui. Ligando. Vamos ver se vai... Vai pegar louco, fogo. ficou melhor. Filma aqui, Wilker. Olha aqui. A outra ficava autona. Aqui, ficou... Nossa. Aí, Vaga, esquece. Ganhei essa caixa nova, mano. Ó, ficou mais espaço no carro. Esquece. Caixa é minha. Cocoricó. Agora vamos ver se pegou fogo. Agora vamos... Agora eu vou colocar uma musiquinha aqui no YouTube, né? Pra não dar aquele tal do copyright lá. Uma musiquinha com uns graves e vamos ver se vai funcionar, né? Aparentemente tá. Tá. Nossa, ficou bem mais bonito no meu carro, mano. Vou colocar uns hip hop. Ó. Mano, ficou muito top, viado. Ganhei uma caixa nova aí.
Graças a Deus aí, Deus é bom. Queimou uma, já colocamos uma melhor. Pô, tá muito forte, mano. Ela é mais forte, né? Pera aí. Fala tudo de novo. Mano, graças a Deus aí, queimou uma caixa, já veio uma caixa melhor aqui, com um sub melhor também. Só espero que meu irmão não cobre eu, né? O sub dele tá zerinho, ele montou não faz muito tempo. E ele é mais forte, né, mano? Esse sub aqui, ele é mais forte. Quem conhece aí o Bravox, o XP, sabe que, se eu não me engano, ele é 500 RMS, ele é bem forte. E é isso aí, mano. Graças a Deus, tamo com som de novo, porque, mano, fui trabalhar hoje sem som, não dava, mano. Tava só os 69 tocando e o kit 2 vias. Nossa, aí não tinha grave ainda, porque o grave tá ligado só pra caixa. Nossa, era horrível, mano. Aí agora deu tudo certo, ainda bem. Já vou deixar a caixa aqui e agora a gente vai abrir a outra pra ver como que ficou, mano. Eu acredito que deve ter dado uma zoada, não sei, nunca aconteceu comigo. Então vamos lá, vou abrir a outra. Aí, rapaziada, vamos tirar aqui agora. Será que estragou? Carro de tio. Nossa! Olha o cheiro de queimado que tem aqui. Você não lavou? Olha aqui, rapaziada. Não sei se é isso. Mas aparentemente aqui tá cheirando queimado pra caralho. Olha lá dentro. Nossa, essa caixa que eu fiz ficou perfeita demais, moço. Olha lá. Mas aqui aparentemente tá de boa, mano. Eu pensei que ia ter rachado alguma coisa aqui, por isso que eu queria desmontar. Mas aparentemente ficou de boa. Esse sub aqui já era. Não vou nem arrumar, nem compensa arrumar esse sub aqui. É isso aí, mano. Vidinho de hoje curtinho, só pra mostrar o subzinho. A caixinha nova que eu ganhei aí. Do meu irmão. Ganhei. Ganhou? Caixa nova aí emprestada. E é isso aí, mano. Se inscreve aí no canal, deixa o likeão. Compartilha aí com os amigos. É nóis. Valeu. Compra na Goril. Compra na Goril. Vai vir novidade aí no Goril. Rapaz, presta atenção. E é nóis, rapaziada. Falou. Lavar os carros agora.